Olá, tudo bem? O CULT está de volta com a nova temporada. E aqui você sempre fica por dentro de tudo o que acontece na cultura de Mato Grosso do Sul. E começamos com um alerta, o prazo para as inscrições do FIC, Fundo de Investimentos Culturais, está chegando ao fim. Você tem até o dia 5 de fevereiro para encaminhar o seu projeto. Não fique de fora, vale lembrar que os projetos devem ser encaminhados pelos Correios, através de carta ou por SEDEX, ambos com aviso de recebimento. Ontem teve a volta do Reviva Campo Grande, movimentando a 14 de julho com food trucks, brinquedos para a criançada, feira de pets e animação de Chicão Castro. Um programa para toda a família que está agitando o centro de Campo Grande. Em 2019, a Jamaica celebrou os 50 anos do surgimento do gênero reggae para o mundo. Agora, em 2020, vai celebrar os 75 anos do nascimento de Bob Marley, em uma emocionante e informativa celebração chamada Tantos Problemas no Mundo, com grandes performances de vários artistas do reggae convidados, que refletirão as crenças e o legado musical de Marley. Em Mato Grosso do Sul, o legado de Bob Marley está bem vivo na cena musical e cultural. Na música, na moda, nos corpos, no modo de vida, no turismo e até no carnaval, o reggae está presente. Para falar desta cena cultural, entrevistamos Razdair da Mata, do programa Xaimaca Reggae, da 104.7 FM Educativa, que está com uma programação especial este mês. E o músico Diego Mansiba, da Rocker Sound System, que está organizando o Carna Reggae. Muito obrigada pela presença de vocês dois aqui, o músico Diego e também Razdair, que é o nosso locutor aqui da 104.7. Razdair, quanto tempo aí neste movimento do reggae? E aí você já entra para falar do seu programa aqui há muitos anos, né? Assim, eu tive o contato pela primeira vez, assim, um contato forte quando eu... morava no Rio de Janeiro e chegou um cara chamado Narby Cliff e ele fazia um programa de reggae de uma hora e aí ele falava que veio para divulgar o reggae, que o pessoal conhecia só Bob Marley, Peter Tosh, então eu tomei esse conhecimento e a partir daí começou esse processo todo. E aqui em Campo Grande, né, o pioneiro, o cara que iniciou esse trabalho foi o Cainás, que tinha o som dos tambores, depois o Cainás conseguiu colocar o primeiro programa de reggae numa FM. E depois que o Caio foi para São Paulo tocar a sua carreira, que hoje é sucesso absoluto, eu assumi essa função, entendeu? Logo veio, começamos a fazer eventos no Mato Grosso do Sul, aí eu criei a Xaimaca para divulgar o reggae. Fala do seu programa, o horário, a duração que tem aí, e dando voz e espaço para os artistas regionais, né? Exatamente. Então o Xaimaca Reggae vai ao ar todos os domingos, das 22 horas até a meia-noite. Então são 2 horas apresentando aí o reggae internacional, o reggae latino e o reggae nacional. E principalmente abrindo espaço para a nossa produção local. Hoje, Elza, aqui no Mato Grosso do Sul você já tem compositor, já tem artista fazendo sucesso fora daqui do estado. A Marina teve que mudar para São Paulo para embalar sua carreira e ela já consegue colocar também coletâneas dela em coletâneas internacional. Então assim, a cena do reggae está muito bem aqui no nosso estado. Você falando de Marina, a gente vai ouvir um trechinho aí, né, do novo clipe dela, O Sucesso. Desencontra pra não acostumar, por enquanto nunca mais te procurar. Desapega comigo do lado, finge ser passado, mas presente não há. Na realidade, te quero solto a voar. E agora, você falou de Caio Inácio também como um dos percussores, né, deste movimento. Vamos ouvir um pouquinho do som dele. I shot the sheriff, but I didn't shoot no deputy.
shot the sheriff, but they say it is a capital offense. All around in my hometown, they're trying to track me down. They say they was to bring me in guilty for the life of your deputy. O Razdair falando aqui enquanto a gente ouvia esse clipe, são 30 anos, né? Exatamente, 30 anos aí de trabalho que iniciou no Mato Grosso do Sul. E o reggae tem 50 anos, então 20 anos após o surgimento, nós já estávamos aqui, né, nós pantaneiros, absorvendo essa cultura, entendeu? De uma música consoladora, uma música que passa uma mensagem de paz, de amor e união entre as pessoas. Esse é o objetivo do reggae. Nós estamos aqui também com o Diego, bem-vindo mais uma vez ao CULT, Diego, que é músico também, né? Fala um pouquinho da sua carreira, do som que você faz. Eu agradeço o espaço. Saudações a todos, em nome do Altíssimo Jah. Aqui é Diego Mansiba, represento Rocker Sound System, equipe de som desde 2008, especializado em música reggae, disco de vinil, sistema de som. Vamos mandar um alô para todos os nossos fãs aí. Bacana, você também está aqui como vice-presidente da associação, né? Foi agora, exato, constituída em janeiro. Explica um pouquinho mais sobre isso, Diego. É, a associação veio com a ideia de organizar um pouco toda a cultura que envolve o reggae. A gente, na ideia de sempre de unir e dessa forma a gente conquistar o nosso espaço que está aí e precisa ser, e a gente ganhar a nossa representação, poder realizar nossos eventos e ajudar entre si, todos os músicos. Bacana essa força também de divulgar. Vocês estão em fase ainda de constituir essa associação, né? A associação está em formação ainda, nesse exato momento. Mas nesse ano, ela até o final desse semestre, a gente acredita que já vai estar podendo captar os associados. Você falou, né, Razdair, dessa mensagem de amor e de paz, né? Bob Marley, se estivesse vivo, completaria agora dia 6 de fevereiro, né? 75 anos. O que nós temos preparado, por exemplo, no seu programa? Então, no mês agora de fevereiro, né, que é o mês, fevereiro é o mês do reggae, e o pessoal não vai confundir que tem 1º de julho, que é o Dia Internacional do Reggae, mas fevereiro é o mês do reggae pelo nascimento do Bob Marley. E a programação está voltada exatamente para você tocar muito Bob Marley. Porque assim, Elza, é muito reggae. Eu falei para você que comecei com o Narber Cliff no Rio de Janeiro e ele às vezes surtava lá ao vivo, que o pessoal pedia para tocar Bob Marley e dizia: eu tenho que apresentar para vocês tudo a vertente do reggae, muito reggae, reggae demais, vocês não conhecem reggae. Então o reggae, ele tem várias vertentes dentro do próprio reggae. Você tem o reggae roots, você tem o lovers rock, que é o rock dos amantes, aí você tem o estilo W, o estilo dancehall, aí você tem o estilo de sound system que está no mundo inteiro. Para você ter uma ideia, hoje o melhor sound system do mundo é do Japão. E outra coisa, nós estamos em fevereiro. Fevereiro é mês de carnaval e nem por isso o reggae está de fora também, não é isso, Diego? Vamos falar de carna reggae. Exatamente. Na sexta-feira de carnaval, já desde 2011, a gente vem organizando um bloco. Ano passado a gente não obteve o apoio necessário e nem as autorizações, mas esse ano a gente pretende estar lá na sexta-feira de carnaval com o bloco do reggae. Sexta-feira, dia 20? 21. Dia 21. E dia 22, com continuação do carnaval no Carrala Beach, vai ser uma festa, um lugar rodeado de natureza. Olha, a gente tá com umas imagens no ar, Diego, do último, né, do último carnaval que teve na Esplanada, esse isso, em 2018. Esse. O público aderiu super bem. Pacificamente, um carnaval totalmente em paz, sem nenhuma confusão, briga, nada desse tipo. Então o público pode esperar muita diversão também. Entretenimento, cultura, coisa saudável. A gente pode vir sexta-feira de carnaval a partir das 3 horas e no sábado no Carrala Beach, Rocker Sound System e a banda Cana Roots. E é importante também, né, Diego, para o movimento esse espaço. Estar junto com outras bandas de outros segmentos também, mas vocês podendo levar aí pacificamente, né? O espaço é fundamental, porque ela representa bastante gente hoje em dia na nossa cidade. O reggae, ela fala, as pessoas se identificam com essa música porque ela fala da nossa realidade. Então é importante a gente ter esse espaço, é por isso que a gente resolveu se unir para conquistar esse espaço que é nosso. E falando em se unir, Razdair, como que está a tribo?
né? Como que está com relação esse movimento, se eles têm aderido, né? Participam agora, é um importante passo com a associação também, o espaço na rádio. O importante é que o reggae ele vem cada vez conquistando mais pessoas, porque assim, as pessoas têm uma ansiedade, você vê hoje que há uma epidemia de estresse entre a humanidade no mundo inteiro. E o reggae traz uma mensagem espiritual, uma mensagem de paz, que faz as pessoas pensarem, refletir quem elas são, quem é os sistemas que estão oprimindo. Então o reggae traz essa mensagem maravilhosa. Por isso que cada vez mais o reggae vai entrando. Pra você ter uma ideia, acabou de acontecer um evento na Índia, a terceira edição já programada para 2021. E assim, é um local onde o reggae não estava forte, o reggae encontrou numa cena forte. E aqui no nosso estado, por incrível que pareça, nós temos a nossa cultura pantaneira, a nossa cultura do Mato Grosso do Sul. Nós temos aqui, nós somos privilegiados por ter diversos ritmos musicais no nosso estado. E o reggae também ocupa esse espaço de uma maneira positiva, as pessoas têm aderido cada vez mais. Agora, na próxima sexta-feira, exatamente para celebrar o aniversário de Bob Marley, tem um evento que é a Tribo W, onde vai estar acontecendo um desfile pela Bole Bole, apresentando as cores da unificação, e também o Aitalheira no microfone, entendeu? E o Thiago no sondes, no Vamos Apelar, sistema de som, fazendo aquele sonzeira. Está todo mundo convidado a partir das 23 horas. O evento vai estar rolando, entendeu? Assim, com muita vibração positiva. E é só a galera se ligar aí na página, no Facebook, entendeu? Tribo W, que você fica por dentro de como participar desse evento. E viva o estilo, né? Porque é um estilo de vida, né, Diego? Um estilo de vida desse grupo que decide falar de paz e amor, né? É uma filosofia de vida que prega a não violência e a igualdade entre todos, independente de cor, raça e credo. Eu quero agradecer, né, a presença de Hasdair da Mata e também Diego Mansiba, que esteve presente aqui com a gente falando sobre reggae. E viva Bob Marley! Obrigada pela presença, viu? One love! Yeah. Obrigada! Obrigada por sua audiência e você pode conferir o Cult na íntegra nas nossas redes sociais, no Instagram e no Facebook. É só você digitar @cultprograma. Nestes endereços você também pode entrar em contato com a nossa produção para divulgar o seu evento aqui no Cult. Eu saio de férias, mas a jornalista Lu Bigatão ficará com vocês. E para a gente encerrar o programa Cult de hoje, o som de Rocker Sound System e Marina Peralta. Tchau, tchau! Diretamente de Campo Grande, Mato Grosso do Sul, máximo respeito à correria.